ali o pessoal do meu canal. Uma árvorezinha bonita aqui. Está com um corte pequeno. Olha como é que é, vamos fazer um 360, né? Olha isso. Tá vendo? Olha como é que tá. E assim vamos terminando esse vídeo. Vamos jogar, hein? E a próxima é o apartamento do